vocês chamam de onda, né? De epidemia. Mas eu vou dizer que sequestro é um negócio. E quando um negócio dá certo, prospera. Uma quadrilha vira duas, vira três. E a concorrência vem para disputar esse mercado. Assim é o capitalismo. A gente precisa entender a natureza desse crime. Extorsão mediante sequestro. Artigo 159. Esse é o crime que incomoda tanto a sociedade. Tudo bem? Sempre. Incomoda porque os bandidos não estão levando só o dono da mercearia, o seu João do Botequim. Os caras estão levando o dono de agência de publicidade, o filho do banqueiro, a celebridade da TV. Aí começa a incomodar. Um de vocês vai perguntar, mas não é isso que a polícia faz? Vocês não ficam aí enxugando gelo o dia todo, empurrando a sujeira para debaixo do tapete? Segurança pública não é problema só da polícia. Não é e nunca foi. Até porque polícia não é solução, ela é parte do problema. Então, o que a gente pode fazer para mudar essa situação? As coisas só vão começar a mudar quando a delegacia de entorpecente parar de traficar, a roubos e furtos parar de roubar, a homicídios parar de matar e a antissequestro parar de sequestrar. Porque a nossa polícia foi feita para ser corrupta e violenta. Ela é violenta, é corrupta. E se é para ser, o que tá errado? É que isso não está servindo só para reprimir parte da população e fazer segurança da elite. Oi. Tu viu o negão? Não. Tá chegando do lado de cá. Porque quando a polícia sobe o morro metendo bala, matando suspeito, ninguém se incomoda. Aí os fins justificam os meios. Volta o voo, seu puto. Fala.
Fala, filho de uma puta. Fala, porra. Fala, caralho. Qual que é o teu fugo, porra? Cabeça. Capeta. Isso aqui é um cativeiro. Eu preciso saber o que a gente achou lá fora, doutor. Futuro presidente da República. Vamos com calma, né, Tavinho? Um palácio cada vez. Agora o Guanabara, depois... Tavinho Cordeiro, prazer. Uma honra estar aqui na sua casa, fazer parte dessa família. Ah, você vai ser sempre bem-vindo, meu amigo. Obrigado. Opa, espera um pouco, deve ser minha filhota rebelde me ligando. Oh, ela já pode votar? Alô, Camila? William, né? Isso. É isso, tem que atacar eleitor. Baixada Fluminense, eu acho que é o principal, porque a Zona Oeste... Quando é que esse pessoal vai embora da minha casa? Não sei, Raquel. Pergunta pro seu marido. Ele é o candidato. General. Os coroas devem ser os carcereiros. E onde é que tá a porra da vítima? Na boa, hein? Vê aqui, ó. Olhada aí, Joe. Que é aí? Uns 200, 300 mil, né? Quanto é que dá o pacote completo? Tráfico, formação de quadrilha,
Tô apenas mais uma cota, 5 mais 7, 12, fora o flagrante. Qual foi, All-Star? Tem desenrolo não, mano? Calma. Toma um fandango aí pra eu te explicar o bagulho. É? A mala tu vai deixar dentro do carro. Perdeu. Vai ficar embora com a gatinha, não quer? Hein, irmão? Quer não? Acho que ele não quer papo com a gente, não, hein? Passa o negão. Peraí. Vou trocar ideia. Quem é a sua advogada? Quem trabalha pra você? Doutora Verônica. Hã? Gostosa. Já comeu, não comeu, não? Conversa com a doutora. Pode liberar a namoradinha, vai. Vai, garota. Tô. O carro tá lá na praia, tá longe de paca, hein? Você vai dar seu jeito, não vai, princesa? Vai. Vaza! É que é, Joe? É que é? É isso mesmo, é? Gosta, né? Licença, que acabou o horário de visita. Foi queima de arquivo. Passaram os carcereiros. Não foi planejado, não. O menino sobreviveu? Sobreviveu por milagre, né, Benício? Tomou dois tiros e quase foi enterrado vivo. Ah, vocês estavam lá. Lugar certo, hora certa. Agora podiam ter deixado uma boquinha pra falar, né? Já facilitava o nosso trabalho, porra. Eu fiz o trabalho de vocês. O trabalho da DAS não é só passar suspeito na bala, né? Você sabe disso. Tem uma vida que depende da gente. Se a gente erra... A vida estava debaixo de um monte de cadáver, com dois furos na barriga. E vocês nem sabiam do sequestro. A família, vocês sabem, tem dinheiro e toda a condição de pagar um hospital privado. Mas transferir ele agora é um risco. A gente vai mandar um laudo atualizado. Vocês precisam de mais alguma coisa? Obrigado, doutor. Foto mais recente. Você tá entendendo o tamanho disso tudo? Enquanto tava no quintal dos outros, né, secretário? A gente tem que mudar tudo na DAS. Não dá pra botar o caso da menina na mão dos caras que estão lá. É. A vez era de Benício, mas eu concordo que não tá na hora dele, não. A gente precisa de outro perfil. Quem é que vai furar essa fila? Mendonça. O genocida. O garoto tá na Entorpecentes fazendo trabalho da antissequestro. Eu quero ele na DAS. Você viu o jornal?
Viu a foto dele com o menino no colo? É disso que a gente precisa. Um herói. Tá bonito na foto. Nem começa, Gaspar. Tá decidido. Olha alguém pra trabalhar com ele. Alguém da sua confiança. O menino Francisco de Godoy Lima ainda está internado e seu estado é considerado grave. O João Paulo, Espanhol, Juan. Sequestro é um crime que atinge todas as famílias de bem, né? Como a sua. São pais, mães, filhos, sofrendo nas mãos desses criminosos. É uma dor muito grande. Que é nossa também. Ela atinge a honra da polícia. É por isso que nós trabalhamos dia e noite. O objetivo maior é de salvar essas vidas. Eu faço um apelo ao público. Qualquer um que tenha alguma informação sobre meu irmão. Que procurem a DAS, a polícia, as autoridades. Serginho da Madalena. Peixe grande. Aumentou tua dívida comigo. Comigo não, com a sociedade. Eu não sei do que o senhor tá falando. Vagabundo chama de sequestro. Não deixa de ter razão. Mas aqui na polícia sempre foi mineira. Mas eu vou te dar um exemplo. Tu me pega um traficante. Um qualquer não, o cara é chefe de facção. Tira o cara de um motel em São Conrado, o cara lá curtindo a vida, três garotas, roda a cidade com um malandro, leva na cara de pau o cara pra comer hambúrguer no shopping. Aí é só esperar o advogado chegar com a grana. Aí é trocar a grana pelo cara, dividir com os parceiros, comprar um presentinho pra namorada. Eu já entendi. Peraí. Escuta essa outra que também é boa. Chegou a mulher do gringo no Galeão. Tá de nome falso, mas vocês sabem. Deram um bote ali mesmo, sem medo da federal, de nada. Aí é só convencer a moça a entregar o endereço do malandro. E claro que já bota ela na conta da negociação. Ou não? Claro que bota. Valeu quanto essa? 500 mil? Quer que eu conte outra? Marcelo Faquinha, Gordo, Clebão da Dutra. Vamos somar essa conta aí. Quanto você ganhou pra deixar esses caras todos soltos na rua? 2 milhões? 3? Se o senhor não vai me levar pra corregedoria... Vai direto ao ponto. Você vai pra DAS. O senhor tá querendo me fuder. Eu tô apostando em você. Porra, um cara capaz de pegar o Serginho, o Faquinha, o gringo. Só que eu quero você trabalhando pra polícia. Na verdade, pro Mendonça, o filhote de general. Nosso herói. O Malta tá apostando na genocida e eu tô apostando em você. Mineiro. Não faz essa cara. Você não gosta de dinheiro? Agora você vai ter que correr atrás de banqueiro, herdeiro, empresário. Filha do Venâncio Couto, deputado. Vale mais que o Serginho. Muito mais. E aí, o que, que tu acha? A gente tem escolha. Fazer a nossa parte e arrumar um passaporte pra sair de lá. O que? A filha do deputado, a tal Camila? A gente solta ela. Gaspar solta a gente. Nunca vou ter que chegar em casa fedendo essa merda aí. Fala que tu estourou uma boca. Se a gente disser não pro Gaspar... A gente se fode.
Gaspar te minerou. Por favor, a gente está subindo. O menino estava se recuperando bem. De repente, do nada, morre. Você acha que foi o cara, o não tal? Não sei. Bora pra casa. Alô? Alô, é o delegado Mendonça que tá falando? Sim, sou eu. Aqui é do Hospital Barroso Filho. A gente tá ligando pra informar o óbito do Francisco, o menino que foi resgatado. Agora? Uma hora atrás. Ele não resistiu. Tá. Obrigado aí por avisar. A família já sabe? Já. Nós já informamos a família. Tá bom. Obrigado. Tá com aquela história na cabeça? Quer que eu veja isso pra você? Não. Obrigada. Tchau, filhota. Tchau, pai. Se comporta, hein? Tchau, amor. Bom trabalho. Beijo. Que dependesse de mim, vocês não estavam na DAS. Vocês três estavam em cana. Mas eu recebi ordem de te aceitar. E ordem eu cumpro. Merda! Mais alguma coisa, doutor? E a esposa chegaram. Santiago. Tô Benício, cara da DAS. O cara agora é o Mendonça. É o caso da menina Camila? Tá bem informado. Família veio pra orientação, tô só aguardando um novo contato. Será que eu posso acompanhar? Quem sabe eu aprendo alguma coisa? O caso é teu, Benício. Eu abro ali em meia hora. E aí, Mendonça, como é que foi a recepção do novo funcionário? Pião. O inquérito da BRD que você pediu. O caso do menino, Francisco. É bom manter os inimigos por perto. Eu tenho um assunto pra resolver, uma coisa rápida. A gente se encontra lá na sala de orientação.
Roberta. Ouvi falar muito bem do seu trabalho. Do oficial e do extra-oficial. Tá bom, doutor. Tô te ouvindo. Por enquanto, eu só quero uma ajuda sua. Em troca de quê? Calma. Acabou de chegar. Foi o senhor que me procurou? E se você veio até aqui é porque você quer conversar. Isso é bom. Mas, por enquanto, eu só quero que você levante os dados desse sujeito aqui, ó. Eu não tô afim de encarar a burocracia. Eu sei que vocês têm os seus caminhos. Isso é o quê? Um teste? Eu vou pra sala de orientação. Posso contar contigo? Senão, como é que vai ficar pra sua filha? Quem ganhar com essa porra é o Benício e a empresa de segurança dele. Não, peraí. Eu pedi um empréstimo. Galã arruma cliente com a fama que ele faz escolhendo o melhor caso pra fazer foto, pra dar entrevista, pra vender a imagem dele. Qual vai ser, porra? Tu vai deixar a menina morrer, é, papai? Hein, papai? Eu tô vendendo apartamento. Já recebi o sinal de 100 mil. 100 mil tu não leva nem a orelha. Alô? Ele só paga resgate porque sabe que sai lucrando. Deu certo, leva a glória. Deu errado, a culpa é do bandido. A gente tá avançando, deputado. Quando a gente tiver certeza que a Camila tá bem, é seguir pro pagamento e trazer ela de volta pra casa. Chega aí, ó. Que é a lista do Bina, os locais de contato da quadrilha. Pô, nem esses caras foram atrás, ó. O negociador, ele até muda de orelhão, mas é tudo na mesma região, entendeu? Dá pra monitorar toda a área? Bom, aí... a gente vai precisar de mais 50 equipes na rua. Vamos fazer do nosso jeito. Aqui, ó. Nós cortamos tudo lá do outro lado. Só sobrou esse aqui e aquele lá de baixo. Tá? Tá, pode deixar. Sim, senhora. Sim, senhora. Tua mulher ligou, tá puta contigo, hein? Tô nessa, Joe. Essa porra aqui, deixa eu falar com ela. Alô, amor? Oi. Tá, sossega que eu tô indo pra casa, tá bom? Te amo. Nossa vida já foi mais fácil. Eu não tenho tudo ainda. É, mas tem que ter. Joel, tá na escuta. O cara caiu do teu lado aí no 67. 67. Se eu ligar de novo, vai ser pra quebrar a porra toda, meu irmão. Não atira, não atira! Alô?
Ele vai voltar a ligar. Hoje ou amanhã. Importante é lembrar que isso é uma negociação. Passou por cima do Benício? Do corretor de sequestro? Passei. O procedimento não é esse. Tu botou a vida da menina em risco. Mas fácil deixar tudo na conta do vagabundo, né, doutor? Bota a grana na mão do cara e deixa pro malandro decidir, é isso mesmo? Você baixa esse tom. Baixa esse tom, porque essa porra toda que se armou só serviu pra deixar a galera sem orelhão. Doutor, a gente agora tem nome, cara, de um suspeito. O vulgo dele é Canu. O Ramos levantou a ficha do vagabundo, é ele. E a gente sabe agora que ele tá no sapê. É pegar o cara, a gente chega na Camila. Morta. Chega na Camila morta, só se for. Sim, porque a família já recebeu ameaça. Mas uma merda dessa vão passar ela se já não passaram. Tu tá botando a vida da Camila em risco. Não dá pra negociar com sequestrador, com vagabundo. Mas não foi isso que tu sempre fez a vida toda? Hein, o mineiro? Eu nunca botei dinheiro na mão de bandido, doutor. Eu só tirei. É bom que você saiba que se não fosse o comum na aula da chefia, a gente não tava nem tendo essa conversa. Eu também não pedi pra trabalhar com o senhor. Tô cumprindo ordem. Então cumpre mais uma, não se mete mais no meu caminho. Fica na tua, Santiago. Neto. Santiago? A documentação da inteligência que o senhor pediu, um amigo meu agilizou por fora. Ótimo. Posso saber do que se trata? Quer mesmo saber? Era uma troca, não era? Qual é o meu brinde nessa história? Se o Mendonça pedir a cabeça de vocês, eu salvo a tua. Você já tem um suspeito, então? É alguém ligado à família? Dizem que é muito comum ter alguém... Se você acha que você tem um informante aqui dentro, esquece. Só tô querendo ajudar. Ajudar teu candidato, né? Tá preocupada com a indicação do partido, depois com os votos. Babaca. Quer terminar? Pra você relaxar um pouco? Ainda tá com meu batom. Eu não fumo. Vamos subir o sapê e pegar o puto do negociador. Nossa, eu tô com esse caso na mão, porra. Tô manejando bem a família, o negociador, e você vai dar linha pro Santiago, é isso? Vamos garantir a vida da menina. Tem que pagar, é assim que funciona. Não tem outro jeito. A família tem dinheiro. Olha aqui, Benício, com todo respeito, o caso ainda é teu. Mas a gente vai resolver do meu jeito. Pode ser? Bora! Então a ideia é essa, fazer merda até a gente ser expulso, é isso mesmo? Então fica, Betinha. Vambora? Bora. Bora, John.
Pode tirar essa fantasia que tu não vai nessa palhaçada, não. Vai resolver outro negócio pra mim. Segura aí, doutor. Você tá maluco, meu irmão? Deixa eu negociar com os caras. Negociar o caralho? Eu vou entrar. Tu quer morrer? Pra quê? Pra colocar na minha conta? Precisa não, que eu já tenho um saldo bom de vagabundo. Serginho! Eu vou entrar! É o All-Star, porra! Fogo, caralho! Merda. Não atira, porra! Segura, segura, porra! A bronca não é com vocês.
matar esse filho da puta. De novo, All-Star? Qual foi o bagulho, meu irmão? O morro não tem essa porra de sequestro, não. Não? Parece que tem gente aí que não sabe disso. Canu. O Canu. Sabe que se vocês invadirem, vai ter missa pra caralho, né, All-Star? Só que é o Mendonça que tá no comando. Sabe qual é a do cara, não sabe? Só o Negão? Só o Canu. Vai te dar tiro pelas costas, não. É tranquilo. É doente, All-Star. Já todo, porra! Vou acabar matando esse puto! Deixa eu conversar com o cara, vai. Quer me ensinar a fazer meu trabalho? Fica à vontade. Agora a menina tá lá no cativeiro. O nego vai saber que o cano rodou. O filho da puta tá de boca fechada, na gentileza. Vai fazer o quê pro cara falar? Faz o teu trabalho. Abri o bico. Onde é o cativeiro?
Deixa sempre ligado, hein? Lugar certo se ela não tava lá. Alguém tirou ela de lá, deputado. Minha filha tá viva. Eu tenho certeza que sim. Onde é que tá o Benício? Por que que nós estamos falando com vocês? Hein? Cadê o Mendonça, porra? Deixa o caso na mão do Benício. Ele tem experiência. Sabe lidar com esse tipo de situação. Eu conversei com ele. Por que que você não coloca logo o Benício no meu lugar? Meu filho. O titular é você. Só não dá pra errar mais, Mendonça. Queira Deus que ela ainda esteja viva. Ela tá viva. Faz o que tiver de ser feito. Estaca zero. Que furada, hein? Era pra gente ter ficado bem longe disso. Agora a gente tá fudido. Claro que você tá, hein? Você não me escuta! Tu vem comigo. A menina não tava lá, Cano. Olha pra mim, velho. Olha pra mim, caralho! Isso. Tu quer que eu faça o quê contigo? Tu é um negociador. Tu tá no sequestro. E lá só tinha presunto. Diz. Eu já falei. Tu quer que eu coma o cu de quem? Eu já falei tudo que eu sei. Eu já falei tudo que eu sei, chefe. Quem? Ai, para, parada. Ai, não sei. Fala, filho da puta. Sei. Porra, doutor. Fala. Quem mais tava na parada? Fala. Quem mais tava na parada? Doutor. Fala, porra. Doutor. Porra. Porra. Só sobrou você. Teus amigos estão todos mortos. Tu deve lealdade a quem? Me diz. Eu não sei de mais nada, caralho. Eu trabalhava pro Catatal. Catatal tá morto, caralho! Vamos lá. Fala. Abre a boca. Fala logo, filho da puta. Quem mais sabia da porra do cativeiro? Hein? Fala! Eu não sei. Fala! Eu não sei. Você não sabe? Você não sabe, não? Você não sabe, não? Não? Eu vou escrever 10 na tua barriga se você não falar o filho de uma puta. Então começa a falar, caralho. Quem mais sabe do cativeiro? Fala, viado. Quem mais? Para com essa merda, doutor. Para com essa merda. Fala a última palavra, viado. Fala, viado. Quem mais sabia da porra do cativeiro? Porra! Não é vingança, doutor. Esse merda escolheu o caminho dele. E tu sabe que ele já tá morto desde que a gente entrou naquele cativeiro. Bosco.
Bom, pra quem não sabe, esse daqui é o Francisco. Tinha 12 anos. Ficou 23 dias no cativeiro. Lutou, mas morreu no hospital. O crime de extorsão mediante sequestro é igual uma pessoa no CTI. O que tá em jogo aqui nessa divisão é a vida. Se a gente erra, alguém morre. Agora, se a gente tiver que perder uma vida para ganhar essa guerra, é isso que vai acontecer. Por isso, a partir de agora, não tem mais negócios com o sequestrador. Tem negociação. Só. Vagabundo não leva mais dinheiro nessa merda. Não tem mais acerto, nem esquema, nem pagamento de resgate. O Santiago é o novo chefe de investigação da casa. E o Ramos vai ser o substituto dele. A palavra é tua, parceiro. Eu vou logo dizer que só vai ficar na DAS quem quiser colaborar. Quem não quiser, fica à vontade. A tiragem agora vai ser toda com a gente, comigo e com o Ramos. Os delegados respondem ao Dr. Mendonça, mas a DAS é uma só. Então a gente vai centralizar. Todas as informações têm que passar por mim e pelo Ramos. Bora trabalhar. Mendonça não é idiota. Vamos achar, Camila. A gente sai por cima e aí foda-se a DAS. Então, doutor, essa nota fiscal aqui, ela tava indo pro lixo. Só que aqui tem endereço de uma tal de Ana Maria da Silveira Lima, mulher do tijolo. Roubo, estelionato, suspeito em outros 3 casos de sequestro. Ah, vamos pegar o vagabundo então, é isso? Bem gostoso, quero ver seu piu-piu. Que o piu-piu tá chegando pra encontrar a periquita. O piu-piu é de foder. Castelo, pode chamar a cavalaria, vai. Roberta, copia. Perdeu a foda, Piu-Piu. Essa porra de sequestro vai acabar, hein? No sucesso da divisão anti-sequestros, nas recentes ações para controlar a onda que ainda assusta a população do Rio de Janeiro. Tá gostando de bancar o comandante, né? Há quantos dias ela foi levada? Venâncio? Desculpa, meu... Corta, por favor. A Nina quer fazer chorar, é o trabalho dela. O meu é fazer de você governador. Sequestro no Rio de Janeiro é um péssimo negócio. Então solta a vítima e se entrega, porque a DAS vai te achar. Aí é só tu escolher. Se tu vende o pé ou deitado. O DAS ou desce. Larga a arma e solta o refém, fila da puta. Solta o refém, caralho! Ajoelha. Isso. Larga a arma. Fudido tu já tá, meu irmão. Mas tu pode me contar uma historinha sobre teu amigo, Gremlin. Adilson Neves, o nosso conhecido Gremlin. Era chefe do Catatau, líder da quadrilha que sequestrou a Camila. O senhor já foi apresentado, né? Mas aí a gente achou o Gremlin morto, executado. Camila tá viva? Tá, doutor. Tenho certeza.
É um segundo sequestro, sem conexão direta com Canu, Catatau, Gremlin, porra nenhuma. É um sequestro do sequestro, doutor. Se essa é a sua proposta, é muito pouco pra mim. Você devia saber. Sei também que você não tá feliz com sua posição aqui na delegacia. Já te vi olhando essas fotos. É vaidade minha? É. Mas não é só isso. Esse é meu trabalho. E o que esses caras querem? Justiça? Não. Segurança. Eu vendo segurança. Tá me convidando pro seu clube? Deputado, são 3 milhões de dólares. Ou sua menina morre. A decisão é sua. Filha. Se a investigação não avançar, eu não vou poder impedir o pagamento. Até porque os caras lá de cima vão querer se meter. Vão querer pagar. Fazer o velho esquema. Na verdade, já estão tentando. Aí eu vou ter que cumprir, parceiro. Deputado. Deputado, se a gente tivesse pago o resgate, eu tenho certeza que... O que você quer? Eu não quero invadir o seu terreno. Mas eu sei que o senhor consegue esse dinheiro. Desde o primeiro dia, a gente mantém a esperança, a certeza de que a Camila vai voltar. É difícil, é cada dia mais difícil, mas... A gente não pode perder a fé no trabalho da polícia e nas pessoas de bem. Com certeza, Venâncio. Eu sei. O que você quer com isso? Me dá os nomes e eu explico depois. Com um final feliz, graças a Deus. Doutor, eu vim pegar o resto do inquérito do Francisco. O senhor ficou com uma parte da documentação aí, ficou? Claro. Tá comigo. Doutor, olha só. Alguma ligação com o caso anterior? Talvez. Talvez, sim. Olha, doutor, tá faltando aqui a documentação da DRD que o doutor Mendonça passou pro senhor. Peguei isso com o Mendonça há tanto tempo. Infelizmente, o menino morreu e outros casos passaram na frente. Se eu puder ajudar em alguma coisa... Obrigado. E agora a família decidiu fazer um apelo à população.
pela Camila, não é por mim. Uma lista. Os doadores. Não posso fazer isso. Camila, se você estiver assistindo, meu amor, a gente não desistiu de você, não, viu? Você está usando o sequestro para levantar o Venâncio. Fala, Ramos. Deputado, são 3 milhões de dólares. O cara vacilou, deixou o rabo. Porra, Joel, tu acredita que essa fita ainda tava com a família? Tinha nem chegado na DAS ainda. Puta que pariu. É a mesma arma, uma Glock austríaca. A gente sabe que é um policial, nossa aposta, né? Mas aí eu levantei outros casos. Dá uma olhada aí. E é um padrão, rapaz. Ele mata as vítimas. Se não pagar, ele mata. E se pagar, ele mata também, que é pra não deixar rastro. A vala que o doutor Mendonça salvou o menino Francisco, tava cheio de cadáver e tal, só pode ser isso. E sabe qual foi a cápsula que encontraram lá? De Glock. E sabe qual foi a cápsula que acharam lá na chacina do primeiro cativeiro da Camila? De Glock também. Joe, é o mesmo cara. E ele vai matar a Camila. Ele só não matou o menino? Ele matou. Duas vezes. É o cara que se viu no hospital. Robinho? Oi, Roberta. Tudo, tudo bem. É, sobre aquela documentação que eu te pedi, do PM exonerado? Isso.
Atira nele. Termina o que você começou. Atira! Vai pagar o resgate? Vai passar por cima da orientação da polícia, é isso? Ô, merda, essa conta não tá fechando. Meu Deus do céu, quem mais? O Márcio! Vamos dar o quê em troca? O que que ele quer? Descobre, porra! Ô, meu amigo. Entra. Vamos conversar. Tô precisando muito da tua ajuda. Amigo não, né? Você sabe que agora a gente é família. E aí, desembucha. Sai e bate a porta. Roberto, o Vinícius está chamando. Tem um serviço pra gente. É essa aí. Porra é essa, cara? Esse é nosso segredo, Roberto. Paulo Antônio, Edmundo Sintra. O mundinho da Telerge, né? Nina Borba, nossa celebridade. Executivo, legislativo e judiciário. A imprensa. Tá todo mundo aqui. Wallace Farofa, Mariano da Mangueira. E, é claro, Tavinho Cordeiro. Você tá querendo me vender isso aqui? Quer a sua alforria? Não. Então por que eu? Por que o senhor não tem rabo preso? Tem peito pra enfrentar esses caras aí? E o senhor já minerou o mineiro, não foi? Tudo bem, eu vou acreditar no seu altruísmo e na sua admiração pela minha pessoa. Mas se você quer um conselho, então me escuta. Não faz nada com isso. Nada. Usa o que te ajudar na investigação no caso da menina, o resto guarda ou joga fora. Eu esperava escutar uma coisa diferente do senhor. Talvez eu devesse interromper esse processo todo. Por vocês, não por mim. Porque agora tá todo mundo vendo o que vocês estão fazendo. Se vocês não forem os heróis que eles querem... Entendi, doutor. A gente vai conversar aqui e eu não vou me exaltar. Nem você. Levanta a camisa.
Levanta a camisa. Filho da puta. Agora você vai me dar um motivo só pra eu não te fuder. Um só, seu escroto de merda. Você quis me comprometer. Sim, você deu meu nome. Senhora amiga, quieta. Senta aí. Senta. O que você quer, hein? Como é que eu vou te explicar? Eu gosto de teus amigos. É, de verdade. Até desse delegado aí que eu sei que não é teu amigo. Mas se eles ganham, eu perco. E não é só dinheiro, sabe não. O que eu devia fazer? Me fuder! Devia... Você agora tá com a gente, Roberta. Entende isso. Então mata logo a menina, porra. Paulo Antônio, Eduardo Sintra, Tavinho Cordeiro. Quer mais? Você é mais uma daquelas mineiras, é isso? Quanto você quer pra ficar fora do meu caminho? Eu pago. $3 milhões. Eu não atrapalho tua campanha. Até boto no senhor. Eu tô tentando falar a tua língua, deputado. Pro senhor me ouvir. Se eu pagar... Vocês perdem. Por que vocês querem a glória? Vocês querem a foto ali no estouro do cativeiro, é isso que vocês querem? Se o senhor quiser, deputado, eu saio desse caso. Mas só me garante que não vai pagar. E nem vai negociar por fora. Eu lá tenho algum motivo pra confiar em você? Ei, All Star. Você acha que eu não sei quem você é? Ele vai matar tua filha. Vai embora. Que eu conheço. Tavinho Cordeiro. Tem metade da polícia na mão e conhece bem o Venâncio. Então é isso. Esse merda aqui tá na parada? Não é bem o perfil dele, mas a gente sabe que ele foi policial. Meios pra fazer uma parada dessa ele tem. Então é suspeito. A gente conhece o cara. Dá pra resolver sem gastar munição. É, mas se precisar, mete o dedo. Quanta honra. Pode tirar esse sorriso da boca. Nossa, tá com cheiro de sangue isso aqui. Eu já fui do ramo de vocês, eu sei como é que funciona, então vou avisar de uma vez. Se alguém tocar em mim, vai ter volta. Papo de homem. Papo de homem? Tu é homem? Nem um vagabundo. A gente veio aqui pra conversar. Vocês vieram aqui pra conversar? Só pra conversar. Aqui. É parada, Santiago. A filha do deputado. É por causa dessa parada que eu tô aqui? É por causa dessa merda que vocês passaram na segurança? É sério isso? Meti o dedo, doutor. E fuderam meu paletó. Ó a cagada. De troco, eu devia passar esse segurança aí de vocês. Ora, Tavinho, tu tem história pra contar. Começa a falar. Tu errou o tiro, Santiago. Você sabe que sou um cara que tem ética. Vocês estão perdendo tempo comigo. Você acha que eu ia querer um negão desse no meu rabo? Vai ver um negão no teu rabo, filho da puta. Baixa, por favor, essa arma, doutor. O Tavinho vai colaborar. Não era nem pro senhor estar aqui. Foda-se. Se tem que decidir, sou eu. Vou fazer esse merda falar do meu jeito. Explica isso pra ele, Santiago, que isso aqui vai dar merda. Porra, doutor. Fica na tua, Santiago. Você vai atirar no cara. Atira, negão. Vem. Atira aqui, vem. Vem aqui, atira. Atira. Vai, atira. Isso, atira, vem aqui, ó. Atira.
Meus caras, a gente tá do mesmo lado. Caralho! Eu tô do lado de vocês, porra. Já falei com o deputado. Ofereci meus serviços pra ele pra caçar quem pegou a menina. O deputado tá nervoso, tá com medo. Quer pagar? Quer resolver a parada. E essa grana é do Caixa 2. Fala, porra. Tá recolhendo dinheiro aí, né? Uns parceiros. Tá barganhando em troca de favor. Dinheiro vivo. 2, 3 milhões. Mas é fora do esquema da mulher dele. Da Raquel? Que Raquel? Tô falando da gostosa da Ingrid. Porra, tu não dá um adentro hoje, é negão. Puta que... Continua com essa merda. Ah. Eu mesmo vou te dar um tiro na cara. Vamos. Aqui. O cara é polícia. PM, a gente não sabe. Tá fora de circulação. Te lembra alguém? Da tua época? Talvez. Só que algemado tem muita dificuldade de lembrar das coisas. Chefe, dá uma olhada nisso aqui. Estava dentro da gaveta. Fala, Ramos. Ó, o negociador ligou. É o mesmo cara da fita, a mesma voz. Eu vou pra aí. Agora, Joe. Ele disse que vai esperar você chegar. E usou o teu nome. São 3 milhões de dólares. Senão vou ter que maltratar ela. Vou começar dando ela pros meninos brincar. Quebrar os dentes dela, acabar com aquele sorriso bonito. Aí só depois eu vou matar a sua menina. O Santiago tá aí, né? Chama o Santiago, quero falar com ele. Não, tem ninguém aqui, não. Eu acho que vocês não entenderam quem que tá no controle da situação, né? Alguém mais vai ter que morrer, Santiago? Responde, é isso que você quer? Rastrei a ligação do sequestrador. Telefone público, dentro do Barroso Filho. Do hospital? É. Aceita um? Não. Você disse que eu podia contar com a tua ajuda, né? Então, eu quero aquele Santiago fora da investigação. Fora da polícia.
Alguém aqui! Ou ele vai ficar lá embaixo. Pode ficar tranquilo. Você vai matar aquele cara. Venâncio. Tudo isso aí vai vir a público em questão de dias, talvez horas. De modo que você vai fazer o que tem de ser feito, que é afastar o Santiago do caso da Camila e de qualquer outra investigação. Eu não vou colocar o caso da Camila e nem a delegacia na mão do Benício, mas você também não vai impedir o pagamento. General, se eu fizer isso, ela vai morrer. Quem lhe deu essa certeza, meu filho? Foi o mineiro ou o parceiro dele? Mendonça, o Santiago vai ser preso. É uma sociedade injusta. E o papel da polícia é garantir isso. Por que sequestro incomoda tanto? Porque perdeu o controle. Atravessou a fronteira. E aí a polícia aparece para separar as partes de novo. Só que quando você olha pro fundo... Vamos lá. Quem financia o crime? De onde vem esse dinheiro? A grana é uma só. Então é resgate sendo pago com dinheiro sujo. Porque é uma rede de negócios que deixa muita gente rica. Para ser bem direto, é sequestro sendo financiado pela própria vítima. Olha que eu não tô falando só... Puxou o pino, doutor? Puxei. Pelo visto, você também. Eu li o dossiê. Ressuscitaram todos os fantasmas. Chegaram até o teu acerto com o Serginho da Madalena, tudo. Olha que eu não tive nada a ver com isso. O governador não quis comentar as declarações do chefe de polícia, Paulo Gaspar. Mas fontes indicam que houve... Você não vai ser preso por nada que está na denúncia. Não tem prova ali, nada de consistente, nada. Senão eu mesmo já teria te colocado em cana, né?
tá usando a rádio pra abafar o som, pra ninguém ouvir a menina. Não dá pra saber ainda. Mas o que dá pra saber é que é uma rádio pirata. Local, entendeu? Então a gente sabe onde ele tá. Tu conseguiu ouvir o barulho do trem? Não. Porra, Joe, uma linha de trem. Dá pra ouvir o barulho um monte de vezes, é regular. Meu irmão, a Camila tá em Santa Cruz. Na mesma região do cativeiro do Francisco. É, não deve ser longe lá da casa do Dantas, entendeu? E eles têm essa área de segurança pra fazer merda. Joe, a Camila tá lá. Vai por mim. Ouve aí, vai. A gente vai ter que montar uma operação com a DAS inteira. Uns 200 homens pra varrer a área da Rádio do Pastor. É agulha no palheiro, eu sei, mas vai dar resultado. Você não tá mais no comando da investigação. Nem tá mais na chefia da casa. Esquece isso agora. Vai me dar essa rasteira, doutor. Decisão é essa. Tá tomada. Veio de cima, só tô te informando. É por causa da merda daquela denúncia? Não. É por causa das tuas mineiras. Dos teus esquemas com vagabundo, porra. Doutor, eu nunca menti pro senhor. As merdas que eu fiz no passado, se o senhor colocar aqui nessa mesa, eu sou o primeiro a te confirmar. Mas essa denúncia é pra mim tirar da parada, é política. É pra me fuder, pra te fuder, pra fuder a DAS inteira. E ainda vai acabar matando a menina. E o teu acerto com o Serginho? Tá na denúncia também, você vai negar? Tu é que me deu uma rasteira, Santiago. Teve também o teu acerto com o Tavinho, não me diz? Quando é que tu deu pra aquele filho da mãe colaborar, hein? Tu fez tuas merdas? Agora vai ter que pagar, irmão. É isso aí. E as merdas que o senhor fez? O senhor já pagou por elas? E as merdas que a gente fez junto? E o Canoa? Quem é que tem as mãos limpas aqui, hein, doutor? Se tiver que matar vagabundo, eu vou matar, meu irmão. O Canoa é só mais uma porra de presunto nessa guerra do caralho. Então sou eu aqui que sou bandido. Matar, torturar, foda-se! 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 Tu acha que tu tá onde? Tu acha que tu é quem nessa merda? É um Robin Hood tirando de bandido? É o caralho! Você é um abutre, um pilantra, um jogador! O senhor sabe que isso não é verdade. Tu acha que é melhor que eu? É isso? Me diz. É isso que você acha? Você é melhor que eu. A gente é só merda de um parafuso nessa máquina, doutor. Eu não sou teu inimigo. Eu nunca fui. Faz o que o senhor quiser. Bate continência pros caras. Me tira dessa borra, mas não perde essa oportunidade. Não vai ter outra. Espera aí. Vocês têm certeza dessa merda? Tem. Bom, todo mundo aí lê o jornal. Ouviu no rádio? Pois bem. Foda-se. O Santiago tá no comando dessa operação. E eu não preciso dar motivo pra ninguém. Então, quando eu passar a palavra pra ele e ele começar a falar, sou eu que tô falando. Não vamos perder tempo comigo. Por segurança, só o comando vai ter os detalhes da operação. A resenha completa só no local. Regis tá ali com a sacolinha. A tiragem pode ir entregando celulares pra ele. Comunicação vai ser por rádio. Frequência única. Pra todo mundo ouvir. Os delegados comigo. Tem que ser hoje. Liga pro deputado e dá 3 horas pra pagar. 3 horas! Isso, no Monza.
Não, vou arrumar alguém pra ela buscar. Celular é comigo, Benício. Tá, tô só terminando a conversa aqui, já tô indo já. Termina aí. Não, tudo certo. Terminei. O outro também. Monta a tua equipe. 5 minutos. Jeito, você vai comigo. Vem cá. Preciso de você em outro lugar. Se arruma um carro. Qualquer carro. Você vai buscar uma mala. Vai estar dentro de um Monza. Vai. Apaga o farol. Apaga.
Entra no carro. Vai. Se não o quê? Se não, eu te queimo aqui mesmo, Joe. Entra na porra do carro. Recebi ordens, Romo, de pegar aquela porra daquela... Para com essa merda, Roberta! Para com essa merda! Sabe que eu podia te entregar e acabar de vez com a tua raça. Mas eu quero te dar uma chance. Então começa pela Camila. Onde é que ela tá? Santa Cruz, então para de me enrolar e fala onde é essa porra desse cativeiro. Eu não sei, fala. Mas eu não sei. Eu sei que é um campo de futebol perto da linha do trem, mas eu não sei exatamente onde, eu não sei o nome da rua, caralho. Ela é uma filha da puta, filha da puta. Alô, Joe, tá na escuta? Na escuta, Joe. A gente já pegou o dinheiro do resgate. Então agora o cativeiro, procura o campinho perto da linha do trem, um campo de futebol. Entendeu? Procura um campo de futebol. Fala, Joe. Tá na escuta? Tá na escuta, porra? Tá ouvindo, Ramos? Que se viu, porra! Ninguém sai do carro! Baixa essa arma! Baixa essa arma, caralho! Vaza! Vaza, porra!
todas as equipes. Seguir pro campinho do Largo do Menino Jesus. Campinho do Largo do Menino Jesus. Escuta, não vai ter pagamento. Mata a menina. Negativo, parceiro. Merda. Vambora. Vai, porra!
vou deixar de exaltar o trabalho dos investigadores Antônio Ramos e Juliano Santiago, atores fundamentais nessa transformação. Homens que devolveram à população a confiança na polícia. Homens que salvaram vidas. O Mendonça provou que muita gente estava errada. E se as coisas mudaram, se nós acabamos com o sequestro do Rio, eu continuo com uma certeza. Uma vida não pode ter preço. O delegado Luiz Henrique Benício é cotado para assumir a chefia de polícia no lugar do exonerado Paulo Gaspar. Nenhuma surpresa. A polícia serve a um propósito claro. Agenda de uma elite. E essa agenda não é minha. Eu durei tempo demais até. O secretário de Segurança, General Malta, também quis evitar detalhes durante a confirmação da candidatura do deputado Venâncio Couto ao governo do estado do Rio de Janeiro.